Eu tô muito feliz em anunciar algumas coisas aí desses preparativos do Nordeste. Esse vídeo tá bem maneiro, tem muita informação massa aí sobre preparo de viagem, sobre as motocas, sobre capacete, sobre intercomunicador, melhoria no equipamento de filmagem, melhorias no sistema de levar a bagagem também para ser uma coisa mais prática. Enfim, tem uma par de coisas que a gente alterou para essa nova temporada, pro Nordestão que vem aí. E eu acho que a primeira grande novidade é isso aqui, né? Por que diabos tem duas Scramblers 1200 e, mano, relaxa que no vídeo de hoje eu vou explicar isso tudo pra vocês e uma par de informações. Então vamos nessa, roda a vinheta aí que o videozão de hoje tá, mano, coisa linda, hein? Vambora!